have been hearing about Candomblé in Brazil. Então, de que é essa criança que vive no Brasil? And ele é acerto para o especialmente o ele é cheio de conjunto. Because professor André Balanau, porque o professor é o professor de Angola, é o father, é o pai dele, and you all know that is a man of tradition. E ele é o responsável pela para celebrar um ano desse acontecimento. É muito, é muito, é bastante. Cadê o atividade do doutorado dele, aí não pode ver. É, gente de diferentes pontos, de diferentes regiões. Mas eu nunca vi isso acontecendo em cada um de nós. Finalmente, as amamos de mamãe. Até a segunda mamãe. E na vacância,
Thank you.